O estado que a pessoa tá, olha só o cabelo que eu tinha lavado hoje de manhã, tava toda metida com o cabelo solto. Olha só isso aqui. Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos novamente ao nosso canal. Bom, eu disse pra vocês que com 300 inscritos eu ia fazer 300 agachamentos e promessa é dívida. E hoje, finalmente, eu vou tentar, espero conseguir, me desejem sorte. No final, o próximo desafio é vocês quem mandam. Vamos lá!
só pra... só pra garantir que contou certo. Passar um pouquinho. 305, 306. Só mais 4. 307. 3. 308. 2. 309. 1. Só mais 310, um. 310, são 303 inscritos. 311, 312, 313. Caralho. Meu Deus, tá doendo muito. Meu Deus, minha cara. Tá doendo pra caralho, velho. Caraca, um agachamento por inscrito. Será que eu não amo vocês? Duvidem do meu amor, cara. Nossa senhora, velho. Não, chega, não consigo nem finalizar o vídeo direito. Vou finalizar por aqui. Sem microfone. Morrendo. 400 inscritos. 400 agachamentos. Bom, vocês que sabem, põe aqui no comentário se vocês querem ver isso. Bom, chega. Um grande beijo a todos e até o próximo vídeo. Muito obrigada. Rumo aos 400. Destruída, deu mais ou menos em 7 minutos. Não sei como é que vai ser na hora da edição. Eu vou tentar editar o mínimo possível pra poder ficar um vídeo corrido. Vocês não duvidarem da minha capacidade, tá? Espero que vocês tenham gostado. E se você não é inscrito ainda no canal, se inscreve, porque a sua inscrição vai contribuir para os 400 agachamentos. Tá bom? Tchau!